cara. Reportem o cheater. Eu liguei aqui, a primeira coisa que aconteceu quando eu liguei. Reportem o cheater. Quem é, velho? Quem é, velho? É muita brisa, velho, esses moleques. Meu pau, você faz de burro. Teve uma hora que ele pulou. Tava tomando tiro do maluco, tava mirando, tava vindo de outra direção, a mira dele virou do nada. Tipo, ele tomando tiro. Não, pra mim também agora. Mata-mata em equipe. Ó, se liga o quadro, hein, velho. Cadê? Puta, Paulo, eu tô assistindo, mano, eu tô assistindo. Que bosta, velho, nossa. Eu nem, eu fiquei meu assistindo Deus, sua câmera, cara. Tá ligado? Meu, meu Deus, velho, se eu pego mano. Isso, ia ser muito mito, velho. Meu Deus, velho. Ai. E esse cachorro aí? Cachorro? É funk. Tô escutando um, é um funk? Puta, um funk do cachorro. Ih, lá, velho, os caras tão vindo aqui inspirado. Eu que o cachorro tava, ele tava, o cachorro tava latindo com ritmo, eu falei, caralho, esse cachorro é da hora, hein, mano. Uhum. Bota o cachorro pra, pra latir e começa a soltar as rimas. Aí o cachorro, Nossa, os moleques ficou bravo aqui, hein, velho. Cê é louco, é? Especialista em fogo abatido. Quase! Era pra ter sido o Turbo Collider, velho. Esse foi lindão, hein? Caraca. Pena que não aparece ninguém pro swap. Olha o Tempero Shot cabuloso. Pena que o Grand War Double XP vai acabar, velho. Nossa. Mas pra jogar Grand War, tem que ser da hora. Pô, foi da hora, hein? Você é louco. Quase. Cadê o cara? Fugiu, velho. Aê, ô louco. Massa e termal. Olha o tamanho disso, velho. Nossa, velho. Caraca. Fechou quase ainda. Nossa, dois wallbang. Pena que foi split, cara. Ai. Queria muito pegar um clipe assim, tá ligado? Dando all bang no nada. Cê é louco, cara. Eu ainda tô aqui. Pô, já pensou pegar uma kill chain assim, véi? Ah, não acredito, véi. Atende. Pera aí. Ó. Ó. Tá bom, velho. No dia que eu tô ruim, acerta a HS. Acho que eu acho engraçado. Esse bagulho tá uns 300 de ping aqui, velho. Como não foi colatro? Aqui nesse clipe, cara. Sério, velho. O carro dos ovos está aqui na sua rua. Temos ovos grandes. Eita. Meu Deus, cara. É ridículo esses carrinhos. Ó, oh, só se liga. Olha o outro chamando de hacker já. Meu Deus, cara. Por isso que eu não deixo o chat ligado, cara. Pode que o canto. Assim que facinho.
isso, velho? Meu Deus. Você tava cumprindo a challenge da NMG lá. Você é louco, hein? Meu Deus. Muito feio, cara. Vai, vai. Ah! Tava atrás de mim, velho. Mas você também, vou te contar, né? Desgraça é essa? Ai, mano do céu, na moral. Vida mesmo. Olha os... Olha o... Skipei, boa, boa. Skipei, fechou, fechou, fechou. Boa, boa, boa. Boa, moleque. Boa. Ai, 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 ai. Nossa, velho, como não aparece ninguém, cara. Esse ponto tá aqui, velho. O clipe, velho. O clipe, velho. O clipe, velho. O clipe. Ah, acredito, cara. Meu Deus, mano. Ia ser split também, do mesmo jeito. Eu ainda pego esse clipe. Então, eu peguei um clipezinho aqui no hardcore, velho. Tava jogando hardcore aqui. Por incrível que pareça, no PC acha de vez em quando. Mas eu tive que tirar do Twitter, cara. Essa semana o Shadowplay atualizou. Não essa semana, mas eu baixei essa semana só. E a atualização ferrou com o Shadowplay, ele não tá funcionando. Tipo, vários clipes daqueles que eu peguei na Duel com o Lero lá. Pra quem não viu a Duel com o Lero, ficou da hora. Vocês que não viram, vejam lá. E mas enfim, eu tive que tirar alguns clipes do Twitter, velho. Então vários clipes ficou sem reaction e não vai dar pra mim usar nesse vídeo aqui, infelizmente, cara. Nossa, eu dei umas reactions da hora que eu não fui ver, o Shadowplay não tava gravando, véio. Infelizmente. Então é isso aí, espero que vocês entendam. Esse clipe aí, não sei como não foi kill chain, velho, na moral. Quad feio! Tem que splitar, velho. Olha que viado, ele me deu hitwave, cara. Ó, eu tô apertando o botão do Shadowplay e não tava gravando, velho. Cara, não sei o que aconteceu com esse Shadowplay, cara. Não sei, véi. Olha o bagulho no grava. É o quê? Nossa, já pensou pegar aquele colátero? Eu acho que chegou a fechar um card split, né? Sei lá. Nossa, ia ser um colátrozinho lá do fundo do mapa, velho. Nossa, velho, foi muito lindo, cara. Pena que foi split, mano. Esta batalha é nossa. Não percam. Unidade Firebreak virou fumaça. Não! Velho! Tem gente marcando feijão. Meu Deus, cara. Mano, tu viu essa hitmark que eu dei? Que ridícula. Boa. Cadê o 5-1, velho? Caralho. Cadê, velho? Cadê, velho? Let's fucking go. Bora pegar os streak aqui, velho. Porque tá umzinho, TDM. Sai do camp. Eita, tirando. Jurei que era um cara ali. Olha os fogos, velho. Isso é louco. Tá ligado, né, velho? Quando o bagulho chega na favela, os caras começam a soltar
Sogos no morro pra avisar. Oh, Madre Cinética. Bora tentar pegar o espectro aqui. Cara, o ruim de jogar no Nuketown com scope normal é que cai um pouco de FPS, velho. Nossa, olha as motos passando, o fogo até tudo nessa rua, cara. Você é louco. Aqui em casa dá pra ouvir muito, velho, a rua. Beleza. Oh, oh. Só pegar esse trickzinho aqui, velho. Acabar a partida. Acabar o vídeo aqui com esse trick da horinha. Só o espectro agora. Cadê esse cara? Aí, velho. É, agora erra todos os tiros. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Esse trickzinho bem rápido aqui no final. Acho que foi o quê? Menos de 2 minutos. Sei lá, que tal? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o videozinho. Aqui o canal, aqui o canal, aqui o canal. E até a próxima, fiquem com Deus. Comando, a festa acabou. This joint for the fans in the stands with their hands in the air, wave left to right. For the kings and the queens in the penthouse suites, living lavish lives. This joint for the fans in the stands with their hands in the air, wave left to right. For the kings and the queens in the penthouse suites, living lavish lives. Lavish, lavish.